E aí, gente, como vocês estão? Vocês se lembram que eu tinha feito minha segunda notícia do meu canal? Então, eu vou fazer um filme, o meu segundo filme. Esse filme vai ser o filme do acidente do barco F25589, que fui eu que veitei. E no caso eu fiz ele aqui no Chicken Gun. Então bora pra história. Ah, que relaxante esse lugar. É verdade, esse lugar é muito relaxante. Verdade, papai. Eba. Tá, bora lá. Eu sou a inteligência artificial desse lugar. É melhor que vocês vão para os seus quartos imediatamente. Por conta que a gente apenas começamos a entrar aqui. Ok, papai, vamos lá. Dum, bam, bam. Ok, filho, fique aqui nessa cama. Eu vou olhar meu tablet. Esse aqui vai ser o meu quarto. É muito bom esse quarto. Agora é a minha vez. O meu quarto vai ser esse. Que legal, da hora. Ok, agora só restou eu e você. Pois é, vai você primeiro. Ok. Ok, eu vou ir para o meu lugar. Ok, vou olhar aqui um pouquinho no tablet. Aliás, deixa eu abrir essa janela. Que paisagem linda, maravilhosa. Tá, vou olhar aqui um pouquinho. Inclusive, acho que eu quero sair. Vou comer. Bem-vindo! Coma o que você quiser, mas não coma tudo, por conta que isso aqui vai ser para os nossos visitantes. Já que a gente estamos indo para a Rússia. Sim, eu também sei que a gente estamos indo para a Rússia. Tá, vou comer. Nham, nham, nham. Que delícia essa batatinha. Nham, nham, nham. Que hambúrguer delicioso. Nham, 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 nham. Delícia. Ok, agora vai para o seu quarto. Pam, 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 pam. Não sei o que fazer, mas essa paisagem é bem linda. Eu acho que vou parar de pesquisar coisas no tablet. Ai, que paisagem linda. Deixa eu ver. A Rússia está lá no fundo. Ainda tá bem longe. Eu gostaria de saber o quanto a gente vai demorar para chegar lá. Vou comer um sorvete. Ok, delícia. Esses aqui são para os outros convidados, então não vou comer. Tem água, que delícia. Nham, nham, nham. Olá, gente. Como vocês estão aí? Bem, esse barco aqui ele é automático. A gente estamos fazendo de tudo para o barco funcionar. Ele não é muito automático assim, para falar a verdade, gênio. Eu sei, para de brigar, af. Bem, é melhor que você vai para o seu quarto. Por que vocês sempre falam isso? Não sei, é só pra... É por conta que você pode se machucar, sei lá.
Ok, tá bom. Ok. Pum. Deixa eu pegar esse meu tablet aqui. Ah, que paisagem linda. O que tá acontecendo? Deixa eu ver lá fora. Ai, já tá entardecendo. Bem. Tá, mas tá bom. Eu vou jogar um pouco. Eu vou ficar aqui deitadinho. Pera aí. Bem, deixa eu ver como tá lá fora. Ah, já tá quase chegando a noite. Só falta ficar umas horas aqui e já vamos chegar lá. Por conta que eu preciso que ver o meu amigo. Ok. Olá, amigo, como você tá? Eu estou bem. E você? Você ainda tá aí no barco? Sim, por conta que vai demorar umas horas agora. Então é melhor que pois é. Tá, tchau. Tudo. Tô muito cansado. Cansaço. Comi bastante, eu vou dormir. Que horas são? Sei lá. Vou comer um queijo. Nham, nham, nham. Vou beber também uma garrafa. Que horas são? Parece que já tá noite. Que paisagem linda. A lua tá brilhando no céu. Eu acho que tá uma noite pura hoje. Pam, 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 pam. O que é aquilo? Oxi. Por que tá fazendo um canhão aqui? Ah, não. Isso aqui é um submarino. É um submarino de outro país. Ah, não. Vamos ser atacados. Psiu. Ah, não. O barco tá afundando. Não. Páparo. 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 Não, o que tá acontecendo com o barco? Gente, acorda. Porquinho, tu sabe o que tá acontecendo? Ai, o que tá acontecendo? Ah, merda. Fomos atingidos. A gente não vamos conseguir sobreviver. Paparro. Não. Isso aqui não deveria estar acontecendo. Mano, para de dançar. O barco tá afundando. O quê? Ah, merda. Não. Isso aqui não deveria estar acontecendo. Ah! Acordem todos. Eu sou inteligência artificial. Acordem. O que aconteceu, pai? Eu não sei também, filho. Gente, vocês precisam saber uma coisa.
vocês três aqui. Então, o barco tá afundando. Ele foi atingido por um míssil de um submarino de um outro país. Ai, não, o que tá acontecendo? Paparro. Ah, o piso tá caindo. Paparro. Paparro. Ah, o que tá acontecendo? Isso aqui não deveria estar acontecendo. Ah, o que tá acontecendo? Na porta. Ah, filho. Não, o Pocos caiu. Ah. Ajuda! Ajuda! Não, eu tô fudendo. O que tá acontecendo nesse lugar? Paparro. Não, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Não tem ninguém aqui. Não, o que tá acontecendo? Vamos embora daqui, amigo. Vamos pra Rússia logo. O que tem aqui? Eba! Um helicóptero chegou! Venham pra Rússia logo. Vocês estão perdidos? Então venham. Vamos escapar daqui. Vamos logo pra Rússia. Pão, pão, pão.